Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Márcia Almeida aqui. No vídeo de hoje eu vou te ensinar a fazer esse maravilhoso pão de batata. Gente, rende bastante, é macio, fofinho, uma delícia. E para você que está chegando aqui no canal e ainda não é inscrito, aproveita e já te inscreve, ativa o sininho de notificações para você não perder nenhuma novidade por aqui. E agora sim, vamos para a receita. Você já pega o seu liquidificador e coloca aí 4 ovos. Gente, desses 4 ovos eu tiro 2 gemas para me pincelar depois por cima dos meus pãezinhos. Aí eu tenho uma lata, lata não, gente, uma caixa de mistura láctea, aquela que imita o leite condensado. Os dois eu estou usando de mistura, tanto o creme de leite como o leite condensado. Pode fazer com creme de leite e leite condensado? Também pode, mas não dá muita diferença, tá, gente? Aí eu tenho 2 batatas grandes, cozidas, mas não precisa ser aquele cozimento de deixar ela muito mole, não. Pode cozinhar aí só por uns 5 minutos no máximo e já vai estar bom as tuas batatas. Se elas tiverem morna, fica melhor ainda, tá bom? Coloca a batata morninha, que aí vai dar um up no teu fermento, né? O fermento para pão, e aí ele vai fermentar mais rápido. Agora você vem e acrescenta 300 ml de leite líquido integral. É muito fácil essa receita, gente. Você bate praticamente tudo no liquidificador. E agora eu tenho 300 ml também de óleo. Óleo de soja mesmo. E vamos acrescentar o nosso fermento. Esse fermento, gente, eu compro ele de 1/2 quilo. E eu uso nessa receita 2 colheres rasa dele, né? Se você for comprar daqueles pacotinhos que tem no supermercado, são 2 pacotinhos. Cada pacotinho daquele equivale a 10 gramas. Então você usa nessa receita 2 pacotinhos. Mas se você for fazer para vender, eu te aconselho comprar assim, 1/2 quilo, que rende muito e você também vai estar economizando bastante. Aí é uma colherzinha de sal, não é rasa, vocês podem ver aí que foi bem cheia. E eu levo essa misturinha para o liquidificador e bato. Depois de bem batido, tá, gente, para triturar bastante a batata, eu venho, vou colocar na minha batedeira. A minha batedeira planetária, tá? E aí eu vou acrescentar 1 quilo de trigo sem fermento. E eu vou misturar aqui, né, com a espátula antes de levar para minha batedeira, porque senão vai voar trigo para todo lado aqui na cozinha. E, gente, vocês querendo fazer na mão, pode ser, tá? Não tiver a batedeira, pode fazer na mão. Mas se você tiver a batedeira, facilita bastante, tá bom? Você pode usar um fouet se não tiver a batedeira. E aí, eu ligo, vou ligando em temperatura não, gente, em velocidade lenta. E vou primeiro dando uns pulsarzinho pra ir misturando a farinha de trigo, né? Eu vou dando expulsar e depois eu vou ligando gradativamente aí, mudando a velocidade da minha batedeira até ficar no máximo. Gente, eu tô segurando aí ela porque essa batedeira ela é muito boa, mas como a massa ela é bastante pesada, a massa de pão, então se eu largar ela vai sair correndo aí da minha cozinha. E eu não quero isso, né, gente? Comentem aqui pra mim se a sua batedeira é assim também quando você vai bater um pão nela. Que a minha é. Pra qualquer outra coisa, ela não quer sair correndo. Mas se for uma massa pesada, ela quer sair correndo. E aí você dá uma paradinha, tira tudinho dos ladinhos, aquele que não bateu direito, né, gente? A parte da massa que ainda não bateu direito. Você tira com a espátula e raspa bem tudo e volta para bater. Você vai perceber que ela vai se desfazer todos os gruminhos da farinha,
vai ficar uma massa bem lisa, fica uma massa bem bonita, e ela mesmo crua, sem antes ter assado, ela é uma massa gostosa. Você vai provar, porque eu provo, gente, bom cozinheiro é isso, né? Bom confeiteiro é isso, tem que provar. E aí, o que que a gente vai fazer nesse momento? A gente vai deixar essa massa fermentar, tá? Aqui ela fermentou por volta de 30 minutos, mas isso varia de região para região, porque aqui é bastante quente. Então eu coloquei aí uma forma por cima e você tá vendo como dobrou, triplicou de tamanho a massa. Você pode até deixar ela fermentar mais ainda, é porque como eu tava fazendo o vídeo para vocês, então eu queria fazer bem rapidinho. E eu não deixei fermentar mais, mas ela fermenta mais. Se você deixar ela fermentar bastante, dá até 11, 12 pães. Você pode assar essa receita na forma que você quiser. Aqui a ideia de fácil venda, então eu vou assar ela nessas forminhas aí descartáveis, que já vem pronta para assar de bolo inglês. Se eu não me engano, é 545 ou é 65 ml cada forminha dessa daí. E eu já compro elas assim, em pacotinho de 10 ou então em caixa. Gente, tudo que você for fazer para revender, se você puder comprar em caixa, você vai ver um lucro ainda maior. E fora também que vai economizar o teu tempo de não estar todo o tempo indo no mercado comprar poucas coisas. Mas se você não tiver um bom dinheiro para investir, assim, de comprar caixa, comprar fardos, vai comprando de pouco também, tá bom? Só não deixa de fazer, tá bom, gente? Eu vou deixar um vídeo aqui na descrição, aqui embaixo na descrição para vocês, de como é que vocês podem fazer para vocês dobrarem a venda de vocês, tá bom? Que são dicas maravilhosas, mas são dicas simples, tá? Mas que podem fazer uma grande diferença aí na vida de vocês, porque também fez na minha. Vou deixar o meu e-book de bolo no pote para quem quiser adquirir, tá bom? Ele tá na promoção de R$14,90, então corre lá, adquire teu e-book. Tem bastante receitas, tem dicas também, tem bônus de salgado, de como você pode trabalhar com pastel e outras coisas. Então, olha, eu vou colocando a minha massa. Gente, você coloca nem na metade, coloca um pouco antes da metade, porque mesmo colocando nas forminhas, ela ainda fermenta essa massa. Ali paradinha esperando para ir pro forno, ela ainda vai fermentar. Se você quiser pesar, fica melhor ainda. Mas como eu já faço aí há algum tempo esse pão, então eu já tenho uma certa habilidade para ver no olhômetro mesmo. Mas claro que se você quiser pesar, fique à vontade. Eu dou umas batidinhas para ir ajeitando a massa nas formas para ficar o mais uniforme possível. E eu quero saber uma coisinha aqui de vocês. Como foi que vocês acharam o meu vídeo, os meus vídeos aqui no canal? Qual é o meu vídeo que você mais gosta? Em que eu te ajudei, tá bom? De alguma forma, com alguma receita? Que eu vou adorar saber. Olha só, já coloquei aí a minha massa em todas as forminhas. E agora eu vou pincelar aquelas duas gemas que eu falei para você não acrescentar dos 4 ovos. Lembra no início da nossa receita que eu falei para você separa 2 gemas desses 4 ovos, que é justamente pra gente pincelar. Você tira aí só aquela pelezinha dela, né? Que as pessoas dizem que dá o pitiu do ovo, né? Mas eu creio que não, porque esse ovo que eu compro é tão cheiroso, eu compro ele na granja. São ovos que são tirados todos os dias e não dá esse pitiu não, gente.
E agora você levou pro forno, é bem rapidinho, 30 minutos já tá pronto. Olha aí, eles já estão bem quentinhos, já saíram do forno. Tá vendo, gente? Tudo bem uniforme. Se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários que eu vou te responder lá, tá bom? Gente, o vídeo de hoje foi esse, com muito amor e carinho para vocês. Não deixem de fazer, tá bom, meus amores? Beijo, tchau, tchau. Até os próximos vídeos.